Conversa agora com Pedro Pacheco, ele está sendo preso aí com um mandado de prisão, senhor do favor. O que você tem para falar aí para gente, Pedro Pacheco? Eu não tenho nada a dizer, eu não abusei. Você não abusou? Não. Você não confessou em depoimento? Não. Eu não abusei. Não abusou da criança? Não abusei. Nenhuma vez? Nenhuma vez. Nem... Por Deus do céu, eu nunca abusei. Nem mediante oferta de dinheiro, alguma vantagem para ele, nada? Não. Tá certo disso? Tô consciente. Não tenho nada com isso, não tem a ver. Você foi instruído por alguém a falar que você não abusou? Alguém falou pra você falar isso na delegacia? Ninguém me falou nada, eu tô inocente, eu não tenho nada de ver sobre esse caso. Pra mim é uma surpresa. Mas você esteve aqui na delegacia, né? Sim, eu tive, me procuraram lá ontem, assim, as autoridades, vim junto. E deu alguém que se falou em depoimento? Tá tudo ali. E por que você está preso, então? Para esclarecer isso aí. O que você falou no seu depoimento? O que eu falei, tudo que eu tinha dizer para vocês, eu já falei. Eu sou inocente, não tenho nada. Onde o senhor mora? Eu moro lá onde foram me buscar agora cedo. Que bairro que é? É no Faxinal. No Faxinal, velho. Estava dormindo? Tá. Ficou surpreso de ser preso? Eu não. O senhor é casado ou não? Sou. Quantos filhos? Três. E como é que fica agora essa situação aí perante sua família, os amigos aí do senhor aí que estão aí ouvindo o rádio nesse momento, acompanhando essa reportagem? Como é que fica? O que o senhor tem a dizer a essas pessoas? Eu só tenho a dizer que eu sou inocente. Aconteceu. Eu só peguei a mudança da mãe dela e de um canto e levei no outro por três vezes de mudar por a favor para mim, eu fazia só. Como é que é seu nome? Pedro. Sobrenome? Pacheco. Morador aonde, seu Pedro? Meu, moro no Faxinal. Doutor Adriano, um mandado de prisão cumprido em desfavor de Pedro Nogueira Pacheco. Ele que é acusado do estupro de uma criança de 10 anos. Com a prisão dele, agora qual que é o procedimento? Nós vamos continuar com as investigações, concluir o inquérito no prazo de 10 dias. Nós entendemos que a prisão foi importante para a elucidação dos fatos e os requisitos dela estavam preenchidos em razão da gravidade dos fatos e da possibilidade dele querer modificar alguma prova já produzida ou a ser produzida. Então nós vamos agora dar prosseguimento ao inquérito. Ele está preso preventivamente e irá responder pelo crime de estupro de vulnerável.